nossa reflexão de hoje conta a aventura de um grupo de garotinhos que sai em busca da felicidade. Uma bonita história de reflexão. Mas antes, eu quero lhe fazer um humilde convite. Se inscreva em nosso canal, dê like aí no vídeo e acione o sininho. Eu sou Alan de Campos, palestrante e escritor, e este é mais um programa Momento de Reflexão. Alguns garotinhos, eles foram até o pé de uma montanha onde morava um grande velho sábio e perguntaram a ele: "Grande velho sábio, é verdade que no topo desta montanha mora a felicidade?" "Sim, meus jovens, é verdade. Mas prestem muita atenção no que eu vou lhes dizer. Para chegar até a felicidade, é preciso primeiro abrir uma grande porta. E somente o amor é capaz de abri-la." "Nunca se esqueçam disso", respondeu o grande velho sábio. Os garotinhos então partiram montanha acima. E enquanto eles caminhavam rumo ao topo da montanha, em uma trilha que dava acesso ao topo, eles encontraram um jovem caído e muito ferido. Este jovem olhou para os garotinhos e disse: "Eu preciso muito chegar até o topo desta montanha. Por favor, me ajudem a chegar até lá." E os garotinhos responderam: "Não, isso não é possível. Você está muito fraco, muito ferido. Teríamos que carregá-lo em nossos ombros e isso tornaria nossa subida ainda mais sofrida." Mas um dos garotinhos, sensibilizado, disse: "Não, vão vocês na frente, pois eu virei logo atrás, carregando em meus ombros este jovem ferido." Os demais garotinhos continuaram a subida. E depois de algum tempo, eles alcançaram o topo da montanha e logo se depararam com a grande porta, qual havia dito o grande velho sábio. E um a um, os garotinhos foram tentar abrir a grande porta para encontrar-se com a felicidade. E qual não foi a decepção de todos os garotinhos ao não conseguirem abrir a grande porta que dava acesso à felicidade? Muito decepcionados, os garotinhos resolveram então esperar Tupã, o garotinho que vinha logo atrás, carregando em seus ombros o jovem ferido. A esperança de todos os garotinhos era que Tupã conseguisse abrir a grande porta que dava acesso à felicidade. Depois de algum tempo, Tupã surge carregando em seus ombros aquele jovem ferido. Tupã coloca com muito cuidado aquele jovem ao chão e corre para abrir a grande porta e encontrar-se com a felicidade. Mas Tupã também não consegue abrir a grande porta e todos os garotinhos ficam muito tristes. Quando de repente, o jovem ferido levanta-se e vagarosamente vai até a grande porta, coloca a mão à mesma e a abre e diz aos garotinhos: Vão se encontrar com a felicidade, ela é de vocês." E os garotinhos vão atravessando um a um a grande porta para encontrar-se com a felicidade, menos Tupã, que vai atravessando lentamente a grande porta. E antes de atravessá-la totalmente, agradece muito ao jovem ferido e lhe pergunta: "Qual é o seu nome?" E o jovem ferido responde: Meu nome é Amor."
Nós não acreditamos que haja fórmulas pré-estabelecidas que, uma vez aplicável por qualquer um, garantirá felicidade a qualquer um. O nosso trabalho aqui é o trabalho de promover a reflexão. Todavia, acreditamos que o amor, ou seja, a ação benfazeja que diminui a dor e o sofrimento de outras pessoas sem nada esperar em troca, é uma das principais fontes de felicidade e sentido de vida. Assim sendo, que a história de hoje possa ser, acima de tudo, uma fonte de inspiração e principalmente de reflexão, e jamais uma resposta dogmática sobre como encontrar a felicidade. Aproveito também a oportunidade para reiterar o meu humilde convite. Se inscreva em nosso canal, dê like no vídeo e acione o sininho. Um forte abraço e até o próximo programa Momento de Reflexão.